Boa sorte a todos os concorrentes. Segue o nosso samba concorrente, nossa querida Tomaior. Samba Beat! Samba Beat, história que nós temos um grande apreço. Pessoas que amam o nosso pavilhão. Vamos embora. Fala, Camichura, manda um recado, meu parceiro. Manda um recado. Vamos fazer o quê? Vamos fazer o quê? É. Alô, família Tomaior! O mundo te espera. E aqui tem ele! É coisa de preto, meu povo.
tentada com a liberdade. A pretaiada saiu tudo, meu compadre. Tá liberado. A pretaiada saiu tudo. Tem fumo, tem fumo. Bola de ferro.